delícia. Amores da minha vida. Acho que muita gente já sabe que a nossa Simária tá dodói, tá se recuperando. E hoje, nessa tarde maravilhosa aqui no Vila Mix, quem vai ser a minha segunda voz vão ser vocês. E para que essa tarde não saia nunca da cabeça de vocês, eu dependo exclusivamente da energia e do carinho de todo mundo.